Você quer passar? Não, eu não passei. Peguei esse teu rabo. Aumenta o laço. Não pode ser muito grande, não. Uia. Não joga ração, não. Joga não. Só vai se acalmar. Olha aí, ó. Assim que você pega, ó. Não. Já põe no balde. Põe no balde. Põe no balde. Não, põe no balde. Põe no balde. Olha aí, ó. Olha aqui, olha aqui. Pega uma trinchinha no laço aí. Peraí. Top, essa eu não filmei. Você filmou essa? Figura, caralho. Иди, иди, иди больше, идёт.